Ô Jorge, faz favor. Vamos bater um papo aqui com o Jorge Alarico e ele vai falar sobre esse movimento da Igreja Adventista. Bom dia, Jorge. Bom dia, tudo em paz? É, nós, como sempre, estamos aqui mais uma vez, né? No movimento Quebrando o Silêncio, né? Nesse tempo em que, por exemplo, alguns homens, não todos, né? Acham que são donos das mulheres, né? E acham que têm o direito de agredi-las. Tantas outras coisas ruins que acontecem, né? Então esse aqui é um movimento da Igreja de Deus, sobre o sétimo dia. Três distritos que nós temos aqui, periodicamente se reúnem para fazer esse trabalho em prol da comunidade também, de mostrar à sociedade a necessidade que nós temos também de estar do lado das mulheres, né? De poder protegê-las, de poder denunciar agressões, tantas outras coisas que ruins que acontecem com as mulheres, né? É isso aí. Ok, obrigado, Jorge. Olha aí, o pessoal da Igreja Adventista do sétimo dia. Aqui da Igreja Adventista do sétimo dia. Vocês viram essa manifestação aqui da Igreja Adventista?